E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, porém galera, eu tô tipo assim, mais ou menos hoje. O porquê que eu tô mais ou menos hoje, eu vou explicar pra vocês, mas vocês já viram aí pelo título do vídeo que eu tenho me dado muito mal e que as coisas não estão muito boas pro meu lado. É, as coisas não estão muito boas pro meu lado porque andou acontecendo várias coisas na minha vida e é sobre isso que eu quero falar com vocês hoje, é sobre isso que eu quero desabafar aqui desse vídeo pra vocês entender o que que tá rolando, né, e sobre o que que eu tô querendo falar. Muita gente tá acompanhando aqui o canal, tá vendo o que vem rolando aí na minha vida, e eu tenho certeza que muita gente também nova que tá chegando aí tá um pouco perdida no que anda acontecendo. Mano, já começou dando ruim esse sol no meu olho aqui também, né, eu não sei se é porque eu tenho um olho claro, mas, velho, olha aqui, não dá pra abrir o olho, mano, ai, meu Deus, chega a doer o olho, mas também... Vamos ser sinceros, né? Ó a lua que tá hoje, mano. Hoje o dia tá bonito. Olha aqui, ó. Que coisa linda de dia, né, mano? Ó, céuzão azul, tem umas nuvens ali e tal. Mas o solzão tá milhão, João. E pra falar com vocês melhor, né? Pra ficar tudo bem. Vamos dar um rolê aqui de XJ. Porque a XJ, mano, é lendária aqui no canal, né? E ela tá sempre comigo nesse tipo de vídeo. Sempre que eu quero conversar com vocês um pouquinho. XJona tá aqui. Então, vamos dar uma ligadinha nela, ó. Dá uma esquentada. O dela é bonito, né, mano? Que ronco bonito, cê é louco, XJona. Braba demais, mano, braba demais. Bom, vamos sair daqui pra gente conversar. Ó, lembrando aí pra quem não tem a nova linha de camiseta ou blusa do canal, meu site tá aqui no primeiro link da descrição desse vídeo. E eu tenho um recado bem rápido aí também pra lançar aqui pra vocês. Galera, eu quero mostrar aqui pra vocês uma ótima maneira de você se divertir e ganhar dinheiro dentro da sua casa. Eu já usei diversas vezes com os meus amigos. Hoje a gente vai ganhar dinheiro jogando blackjack em uma plataforma que é muito boa, que é a forrabbit.com. Ó, vamos começar aqui? Vou começar a jogar, vamos lá. Como você pode ver aqui, o dealer me deu um 21, que é uma ótima carta e a gente tem bastante chance de ganhar com ela. Agora, o dealer tem 10. Vamos ver o que que ele vai receber agora. Aí, aí. Olha lá, Jack! Deu Jack! Jack! Temos o 21 aqui e o revendedor 20, mano. Vocês acreditam, mano? Eu ganhei, velho. 4 mil reais eu ganhei aqui em apenas 15 segundos. Mano, surreal, velho. Vocês viram aí como foi fácil ganhar 4 mil reais em apenas 15 segundos? Se você quiser jogar também e ganhar uma grana aí, ó, vou deixar o link aqui na descrição, tá no primeiro link da descrição do vídeo, e se inscrevendo, fazendo um depósito pelo meu link, você vai ganhar um bônus de 200%. Então, ó, corre lá pra você se divertir e ganhar uma graninha extra. Forrabbit, brasileiros jogam aqui, ó, primeiro link da descrição. Vocês viram aí, né, mano? Que da hora. Então, vamos fazer o seguinte, vamos pegar a motoca aqui, vamos dar uma volta, que a gente tem que conversar um pouquinho. Eu quero falar pra vocês tudo que tá rolando aqui na minha vida, mano, que tá uma bagunça, e eu tenho certeza aí que muita gente vai compreender e vai entender o que que eu quero dizer. Então, mano, partiu dar uma olhada de XJão pra vocês entender o que que tá rolando. Vamos lá. É, galera, muita gente deve estar se perguntando, mas por que que tá dando errado se tá dando certo, né? O Mike acabou de comprar uma caminhonete e tal, tá dando errado? Galera, eu tô muito feliz pela sua conquista da caminhonete, né? É algo que eu já planejava há muito tempo. Quem acompanha o canal sabe que eu planejava há muito tempo. E eu tô muito feliz pela caminhonete. Porém, o que vem dando muito errado, mano, é outras coisas, sabe? Outras coisas. Uma delas é a minha moradia na casa de gravação, que vocês viram ali que eu comecei o vídeo. Eu tenho tido muito problema com o meu vizinho, né? Eu tive que, inclusive, dar queixa dele na delegacia, porque ele veio me ameaçar. Ele não gosta de mim, ele não gosta do barulho das motos, dos carros. E eu tenho tido problemas sérios com esse cara aí, mano. Esse cara, ele tem complicado bastante aí a minha vida. Ele vem aí, ele fica procurando confusão e tal. É um negócio chato, mano. É um negócio chato, porque... Eu confesso pra vocês que eu tento arrumar o menos possível de confusão com ele, mas ele procura, mano, ele procura, e eu já pensei até em mudar de casa e tal, assim, sabe? E ele não desiste, velho, e tipo, tem me deixado muito mal isso, porque da última vez ele veio armado, ele mostrou uma arma pra mim, e o que deixou a situação bem calorosa, um negócio assim, bem... Bem chato mesmo, sabe, mano? É tenso, velho. É tenso isso aí. Porque a gente é uma pessoa de bem.
A gente não tenta fazer o mal para ninguém, a gente não quer o mal de ninguém. E tem pessoa que faz isso, né? É um negócio muito chato, é um negócio que vem, tipo assim, atrapalhando muito aí o meu dia a dia para me ficar de boa com a vida aí. Esse negócio vem tirando o meu sono, para ser sincero, vem tirando o meu sono. Outra coisa que aconteceu, que, tipo, que é muito ruim, sabe? Foi o R8. Infelizmente, acabei batendo o R8 na traseira de um carro, mano. O carro tava, tipo, igual ele fez aqui agora, ó, virou sem... Do nada, assim, ó, deu seta depois que já tinha virado, tá ligado? Não sei se vocês perceberam. Ou eu tô tirando pira. Mas, mano, ele virou do nada, entendeu? Aconteceu isso aí com o R8. E, mano, meu carro tá na oficina já tem mais de um mês, sabe? Não tá mais de um mês, porque eu não tenho condição de arrumar. Graças a Deus, tenho muito a agradecer a Deus por conta disso, que eu tenho condição de arrumar ele. Porém, as peças demoram, as peças não chegam rápido. Já tô tentando... agilizar a peça pra ver se chega mais rápido uma peça ou outra, mas não dá, não tem o que eu fazer. Tipo, eu comprei o farol, postei no meu Instagram, paguei 30 mil reais no farol. O farol só chega daqui um mês, só chega no começo de fevereiro, mais especificamente, mais perto do meio de fevereiro, né? É muito chato isso, mano, muito chato, porque como eu queria tá com o meu carro agora, uma conquista tão grande, uma conquista que eu tava tão feliz. Muita gente falou pra mim que isso pode ser inveja. Eu também acredito que possa ser, né? Possa ser, mas infelizmente eu acho que a gente tá propício a acontecer esse tipo de coisa. Igual vocês viram ali, o cara virou do nada ali, podia rolar um acidente, né? E é complicado, mano. Eu tô bem chateado aí por conta disso que vem rolando. Outra coisa que aconteceu também, que me chateou muito, foi a CB1000. A CB1000 parece que desregulou a tampa de válvula dela. E vai ter que mexer, vai ter que regular, vai ter que abrir o motor, né? Se abrir o motor, talvez possa até encontrar outra coisa pior do que só uma simples tampa de válvula. Então, mano, eu fico bem abalado aí com isso aí que rolou. Porque é muita coisa que vem complicando o nosso dia a dia, sabe? Mas eu não deixo esse tipo de coisa me abalar a ponto de pensar em desistir ou coisa do tipo. Porque eu penso que, acima de tudo, eu tenho Deus comigo e tenho vocês também. Tem minha família me apoiando e a gente não vai desanimar por uma coisa tão simples, né? Tipo, não é tão simples, né? Mas no final das contas é, porque se tiver paciência e fé, vai dar tudo certo, mano. Vai dar tudo certo. Ah, gente, é complicado, mano. Esse negócio do vizinho me abalou. O carro, eu tô abalado porque eu tô me sentindo totalmente impotente. Não tem o que eu fazer. Não dá pra eu fazer nada, sabe? Como eu queria poder pegar e tá com o meu R8 ali na garagem. Comprei o envelopamento pra ele. Comprei o escape pra ele. E o carro tá lá, parado. Eu acho que é plano de Deus, mano. Talvez seja pra, sei lá, pra me ficar esse tempo mesmo com um carro igual o R8, que é um carro potente, e refletir um pouco sobre a máquina que tá na minha mão, né? No momento do dia que rolou o acidente, eu não tava correndo, eu tava indo de boa almoçar. Eu tava um pouco mais rápido do que o carro da frente, isso é óbvio, que eu tava um pouquinho mais rápido que ele, mas eu não tava correndo, sabe? Igual a hora que o cara virou ali agora há pouco, eu tava muito devagar, tava tipo numa velocidade que, se tem um carro atrás de mim no limite da via, eu ia estar atrasando o lado do cara. Ou seja, ali, se eu tivesse no limite da via, já era suficiente pra cair, mano, pra bater no carro, sabe? E eu vejo que muita gente não entende isso, né? Até porque eu notei aí que vários youtubers aí da cidade, não é os youtubers que eu conheço, não, os youtubers grandes, youtuber pequeno aí que, sabe, tipo, que tem um eguinho e gosta de ficar falando mal de mim por aí, falando que foi merecido bater o carro, falando que bem feito pra ele, sabe? E essas pessoas, eles falam pra pessoas que eu conheço, achando que eles não vão me contar. E eu sei, cada um aí que anda falando, viu? Né? Cê, no mínimo, deve estar assistindo esse vídeo, né? Eu sei, cada um aí que tá falando. E só pra avisar, meu carro vai voltar, viu? Vai voltar e eu vou parar na porta da casa de um desses aí. E eu vou zoar o plantão. Eu vou, e se eu não fazer vídeo ainda, pra fazer passar vergonha, tá? Porque pra mim, invejoso tem que se dar mal, viu? Invejoso tem que se dar mal e pronto, acabou, tô nem aí. Né? Você ia ligar pra uma pessoa que torce pro seu pior, velho? Comemora? Ai, meu Deus, ó.
Pode reclamar o que for, pode ter o dinheiro da mãe que for. Nunca vai ter uma XJ braba igual essa, que fez história na internet. Nunca, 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 nunca. E isso eu tenho orgulho de falar, viu? Tenho orgulho de falar. É tenso, mano. Tem dado muito B.O. nas coisas, mas... Gente, eu tô muito feliz porque o ano começou bem. O canal tá muito mais saudável. Eu tô fazendo esse vídeo aqui só por proximidade a vocês mesmos, pra vocês entenderem a barra que eu tô passando nesse momento. Eu tô passando por um momento muito difícil. É um momento difícil mesmo, sabe? Tipo, um momento difícil psicologicamente, né? Mentalmente. Não é, ah, Mike, acabou de comprar uma caminhonete, tá passando um momento difícil, ok? Queria estar passando um momento difícil desse. Eu sei que é da hora mesmo, mano. Vocês não têm noção, a felicidade que eu tô de ter conquistado a caminhonete. Mas acho que pra quem entendeu o contexto do que eu tô querendo dizer, vai entender o porquê esse momento difícil que eu tô passando, né? Vai entender o porquê esse momento difícil que eu tô passando. Agora temos a caminhonete aí. Com certeza vai dar pra produzir bastante vídeo. Vai dar pra fazer bastante coisa pra vocês. Vídeos que vocês gostam, vídeos que vocês curtem assistir. E se Deus quiser, a gente vai dar a volta por cima de tudo isso aí. E o carro lá vai estar de volta, o CB1000 vai estar de volta. Tô vendo de comprar uma moto nova, porque eu vou fazer um sorteio no meu Instagram da moto nova pra vocês, né? Eu pensei em fazer o da CB1000, mas eu ainda não tenho culhão no Instagram a ponto de fazer o sorteio de uma CB1000, né? Não tem patrocinador pra isso, né? E quem sabe logo logo não vai rolar de uma CB1000. Por enquanto vai ser de uma moto mais fraquinha, mas vai ter. Eu tô indo ver isso e eu acho que eu vou comprar uma moto nova pra sortear pra vocês. Então já me segue no Instagram lá também, que eu sei que você quer participar, quer poder ganhar. Então vai lá no meu Instagram. E gente, por hoje é só mesmo. Logo eu tô de volta aí, tem vídeo novo aqui todo dia. Vocês já sabem, 12h e 6h da tarde todos os dias. Então deixa o sininho aí de notificação ativado, porque o YouTube anda atrasando muito para entregar a notificação no navegador de vocês. E às vezes a notificação que chega no celular nem chega. Então deixa ativado, reativa aí para você não perder nenhum vídeo, beleza? Bom, vou encerrar esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que está aqui acompanhando. E até a próxima, é nóis, valeu e fui!